É quando a gente polui a terra. Aí a poluição terrestre, ela sobe em forma de ventinho. Aí a nuvem, ela capita. Entendeu? E vem também a poluição da galáxia, que é a poluição intergalactical. As duas, elas se chocam. No que ela se choca no céu, o céu tem o quê? Uma convulsão. Entendeu? É essa convulsão que faz esse barulhão todo, esse trimidum todo aí que a gente escuta e chama de trovão. Entendeu? E diz que quando o baque é muito forte, João, ó pra você ver que negócio. Quando o baque é muito forte, as placas tectônicas, elas fazem o quê? Elas se desloem. É por isso que tem muita estrela do mar, João. Sabe por que tem estrela do mar? Porque quando as placas tectônicas, elas se desloem, ela balanceia todo o firmamento. Aí as nuvens, elas não conseguem, as estrelas não conseguem ficar paradas. Entendeu? As estrelas fazem o quê? Elas caem. No que elas caem, elas não podem ficar aqui na Terra, porque a imunidade da Terra, ela é baixa. Entendeu? Elas vão pra onde? Elas vão pro fundo do mar. É por isso que tem a estrela do mar. Eu aprendi isso aí quando eu tinha... Na quinta série, eu tinha 7 anos, né? Eu aprendi em ciência, entendeu? E na terceira série, João, pra você ver como que eu era supimpa. Na terceira série, eu já era suplente da professora de física quântica.